Vai ter algo aqui no SA11, vai ter algo em todos os servidores da Shutdown, filho. Tudo que a Shutdown vai mamar. Preparem-se para a nova era. A era anti-Shutdown. Você já comprou o Gold para caixar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.